na volta aqui, meu telefone. Esse celular é meu. Sim, eu sei. Mas aquele carro azul ali é seu? Sim, é meu. Por quê? É porque entrou um homem dentro do seu carro. Eu vi você se aproximando dele e pensei em pegar o seu celular pra te alertar. Dentro do meu carro tem um homem? Você tem certeza? Tenho sim. Ele entrou na porta de trás e abaixou. Tome cuidado. Nossa, muito obrigada. Eu vou ligar pra polícia agora. Pessoal, temos que ter muito cuidado ao andar na rua. Vocês acham como certo avisar pra ela? Comentem aqui.